remain slim and run. Okay, the running capability of both athletes don't only depend on the physique of their legs. The upper body is also important. For the sprinter, to be able to burst from the starting line and to maintain a good rhythm whilst running, he needs balance. So his arm should have a considerable size as well. So he works out his upper body in the gym. That's why the sprinter looks very muscular. And because the sprinter only has to perform for a couple of seconds, the added weight is trivial. The marathoner is a different story. Every pound in his body has to be carried around for a total of 42 kilometers. He gains a lot of benefits by being light. So all excessive muscle mass and fat has to be shed in order to be a top marathoner. That's why he looks so skinny. On top of the difference in training, genetics also play a part. A normal person has about an even amount of fast and slow twitch fibers, but the persons that make it to the top tend to have more of one kind. So even untrained, they wouldn't have the same physical appearance. The sprinter and the marathoner, both runners, yet different athletes. Entendo, eles praticam os mesmos esportes, mas com diferentes atividades metabólicas e fisiológicas. O que eu quero colocar para vocês e fazer uma analogia com o futebol é mais ou menos isso daqui. Né? A gente tem dois jogadores que fazem o mesmo esporte, mas como eu falei para vocês que o futebol apresenta 11 modalidades, é mais ou menos por causa disso. Enquanto que o Hulk é um atacante de explosão, onde ele precisa correr aqueles 6 km, fracionando 6 km em tiros de 10, no máximo 15 metros, a composição da musculatura dele é diferente do que, por exemplo, o nosso outro colega aqui, que é o Léo Moura, lateral direito do Flamengo. Né? Mesmo sem camisa, que é mesmo com a camisa aqui do Flamengo, a gente consegue ver que a composição muscular dele é totalmente diferente. Né? Olha, ele é mais esguio, olha que as fibras musculares da composição dos músculos da perna é totalmente diferente do Hulk, porque a atividade que ele faz também é diferente. Tá? Então, isso é bem importante a gente conhecer toda essa fisiologia. Dentro do futebol ainda, voltando um pouquinho ao